Juliana, o outro lado dessa moeda é que essa indústria tão importante para a economia vai bem e avança. Agora, essa sustentabilidade ainda é o desafio, né? É um desafio e não é um desafio só para esse setor, né? É um desafio, na verdade, para a economia como um todo, para esse setor em específico, porque a gente sabe qual é o tamanho do impacto da construção civil dentro de economias como a brasileira, não só aqui no Brasil, mundo afora, mas aqui a gente percebe bem esse impacto, né? É uma indústria que põe muita gente para trabalhar, é uma indústria que movimenta muito a economia, mas a gente sabe qual é o tamanho do desafio que a gente tem para conseguir tornar a economia brasileira ao longo dos próximos anos uma economia muito mais sustentável. E começa pela energia, né? A gente tem um desafio imenso na transição energética que vai ter que ser encarado, não tem jeito. Então a gente, na verdade, tem dois pesos aí bem diferentes para tentar compatibilizar uma economia que continua crescendo, mas uma economia que vai precisar olhar cada vez mais para o meio ambiente, para a sustentabilidade. Hoje a gente enxerga como se fossem coisas muito distintas, mas na prática eu acho que a gente, na verdade, com passos importantes na transição energética, a gente vai perceber, na verdade, que a gente vai ganhar muito mais eficiência dentro da economia com uma energia limpa, uma economia um pouco mais sustentável no curto prazo e certamente muito mais sustentável no longo. Sr. José Vicente, essa sustentabilidade não pode também esquecer o ser humano, o indivíduo que precisa desses empregos, né? Não é, sem dúvida, e não pode esquecer que essas mudanças precisam ser rápidas, né? Hoje, quem viu o calorão de 36 graus em São Paulo ou de 60 graus, né, no Rio de Janeiro, já deve ter dado conta que, não é, a emergência está aí e a gente precisa rapidamente construir as condições para que, ao final, alcancemos esse equilíbrio climático. Agora, nós vamos precisar fazer essas duas coisas juntas, né? Construir as condições para ter esse equilíbrio, vamos ter que continuar com a economia contemplando essas dimensões e vamos ter que, dentre outras coisas, até preparar as pessoas para trabalhar com esse novo normal. Agora, todos os impactos estão mais próximos das pessoas, estão atingindo mais diretamente essas pessoas e, ao tempo que se constrói meios e mecanismos de fazer esse equilíbrio ambiental, as pessoas precisam saber que ela é uma parte importante, não só para ajudar a produzir a solução, mas para também sofrer os impactos do não alcance ainda desses fundamentos e da necessidade de fazer isso com muito mais efetividade e com muito mais velocidade.